Você não vai acreditar no que acabou de acontecer comigo. Eu estava aqui fazendo meu devocional quando isso aconteceu. Estava meditando no Salmo 93 e uma única palavra me chamou a atenção e foi ruídos. O Salmo 93 fala muito sobre a grandeza e a soberania do Senhor Jesus, e o Senhor ministrava no meu coração: se você carrega isso com verdade no seu coração, com muita convicção e temor, o quão grande eu sou, por que é que você dá tanto ouvido à voz dos ruídos? Em meio às preocupações, você ouve os ruídos. Em meio ao que as pessoas falam, você ouve o que as pessoas falam. E você já parou para pensar aquilo que eu penso e aquilo que eu digo sobre você? Em meio a tantas circunstâncias, em meio a tantas dificuldades que nós passamos no nosso dia a dia, na nossa vida, muitas das vezes nós escolhemos olhar para isso e não olhar para o Senhor, não olhar naquilo que o Senhor está ministrando na nossa vida. Podermos olhar para Cristo e falar assim: Senhor, o que é que você está querendo ministrar no meu coração, na minha família, na minha casa? O que é que você pensa sobre o meu comportamento, o modo com que eu falo, o modo com que eu me expresso? Comenta aqui se você já passou por isso.